os preparativos aí para o 148º aniversário da nossa querida Alfenas. Tudo preparado, como sempre histórico, o tiro de guerra TG-004 é que abre a solenidade. Já está aí o senhor sargento comandante do pelotão e o pessoal pronto já para iniciar o desfile. Polícia Militar também, todos os agentes de autoridade e escolas já preparados.